Linhaça emagrece? Oi, tudo bem? Antes de começar o vídeo, gostaria de pedir que deixe o seu like e quando acabar esse vídeo, clique na descrição. Tem link de dois vídeos lá pra você, tá bom? Você já deve ter ouvido falar da linhaça. Também conhecida como semente de linho, ela é uma semente com diversas propriedades, considerada inclusive um alimento funcional por alguns profissionais da saúde. Livre de glúten, ela pode ser consumida por pessoas com doença celíaca. Tem ação anti-inflamatória, ajuda na digestão, ajuda a reduzir os níveis de colesterol, fazendo um bem enorme para o coração. Mas a pergunta é, a linhaça emagrece? Cada 100 gramas da semente, ela possui cerca de 495 calorias, e é muito rica em fibras, cerca de 33 gramas de fibras. Ela é hipercalórica, e tem muita fibra, como vimos. Mas infelizmente a linhaça não emagrece, como muitos pensam. Isso porque ela é rica em carboidratos, que elevam o nível de açúcar no sangue, causando um aumento de insulina liberada na corrente sanguínea. E sabe o que acontece depois? Toda essa energia é armazenada em forma de gordura corporal, o que aumenta o ganho de peso. E é exatamente isso que não queremos. Então, não. A linhaça não emagrece. Comente aqui se você também achava que a linhaça ajuda a emagrecer. Aproveita e compartilha com seus amigos e amigas. Até o próximo vídeo.